Olá, eu sou Rodrigo e seja bem-vindo ao meu canal Gate to Gate. Cheguei de manhã cedo no aeroporto de Frankfurt, aluguei um carro e fui para Zurich, na Suíça. O trajeto entre Frankfurt e Zurich leva aproximadamente 4 horas para percorrer os 410 km de distância que separam essas cidades. Resolvi ficar hospedado no Renaissance Zurich Tower Hotel, que embora não fica na região central da cidade, há uma estação de metrô de superfície bem perto do hotel, a Technopark, cerca de 15 minutos do centro da cidade. Esta é a rua Bahnhof, a principal rua de comércio da cidade e que fica na frente da estação de trem. Ao caminhar até o final desta rua, você chega no Lago de Zurich, que proporciona alguma das mais belas vistas da cidade. Depois disso, te convido a atravessar a ponte para o outro lado e percorrer as pequenas ruas desta região, onde há diversas lojas pequenas e alguns restaurantes.
Acompanhe agora o percurso de retorno ao meu hotel. Peguei o metrô de superfície no centro, próximo à estação central, e vou descer na estação Tecnopark. Obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Que tal clicar aqui embaixo e se inscrever no canal para ficar por dentro das novidades? Deixe também o seu like. Obrigado e até o próximo destino.